no Silence, sou automotivo. E aí galerinha, hoje nós vamos mostrar a confecção dessa caixa, os detalhes, começando pelos parafusos. Parafuso longo, parafuso de 4 por 50 milímetros, um parafuso realmente longo, galera. E a madeira utilizada na maioria dos nossos caixotes é o compensado de 18 milímetros, que faz com que esse parafuso ele fique sobrando aproximadamente 32 milímetros. Utilizamos também cola branca entre uma madeira e outra. Tá aí galera, a caixa de médio sendo fechada, alguns detalhes que vai ter. Caixa fechada, agora caiu na massa para depois cair na pintura. Parte azul pintada, dessa vez eu coloquei como base o preto, para o azul ficar com um tom mais escuro. É o mesmo azul metálico da outra caixa, galera, só que o fundo preto. Para o acabamento ficar mais bonito, a gente colocou o vivo branco, que é esse friso no contorno da madeira. Agora vamos partir para a parte branca do caixote. Essa parte aí do meio, que tem uns detalhes brancos. Médios de 8 polegadas da Aeros, o E358 de 350 watts RMS. E se ainda não for inscrito no canal, eu peço que se inscreva, dê aquele velho like e não perca os próximos vídeos. Sub da Bravox, o Endurance 2K de 800 watts RMS, bobina dupla. E ao redor do friso sempre colocamos uma tirinha de carpete preto para dar um detalhe legal. Cornetas D250X e tweet ST400 pintado de preto fosco para dar um contraste legal também. Neste som nós utilizamos dois módulos de 4 canais, sendo um esse booster de 3000 RMS e o segundo o Rodstar 4210, o famoso roxinho. Contamos também com um voltímetro da Stetson. O Rodstar já está pronto para cair na instalação agora, galera. Então galera, essa caixa foi feita sob medida na mala desse Fiesta Sedan. Foi a conta certinha. Então vamos passar para o teste. Vou pedir aos céus, você aqui comigo, vou jogar no mar, flores pra te encontrar. Yeah. You say goodbye and I say hello. You say goodbye and I say hello. Conta o tempo, veja novo espelho. Je t'aime, oui je t'aime, Inscreva-se no canal. Sou automotivo.